Fala pessoal, tudo bem com vocês aí? Recebemos aqui um Ford Fusion equipado com a transmissão automática FNR5. O cliente reclama que na rodovia, após passar de 100 km por hora, o veículo apresenta uma vibração. Já verificamos coxins do motor e do câmbio e todos estão ok. Então vamos verificar aqui a tulipa, né, e trizeta que costuma gastar. Então a gente vai movimentar o semi-eixo ali e verificar se tem barulho e folga aqui. Ok. Podemos verificar que existe sim uma folga. Aí está, pessoal. E essa folga não é para dentro e para fora, tá? É para cima e para baixo. Aí está. Dá para ver claramente a folga aí, né, pessoal? E o barulho. Então fica a dica aí, tá? Vibração e como fazer o teste. Beleza? Valeu, pessoal. Obrigado.